I gave you your dreams, 'cause you meant the world. So did I deserve to be left to burn? Do you think I don't know? Procuravam ganhar o jogo, mas não o perder, acabou empatado e, portanto, hoje não será assim. E agora uma fífia tremenda de Bebé, tentou ali, creio que vamos ter oportunidade para rever este lance, um lance muito infeliz do guarda-redes do Benfica, ali numa zona totalmente proibida, tentou fintar um jogador adversário e depois deu. Ofereceu autenticamente o golo à Fundação Jorge Antunes. Benfica começa a perder muito cedo. Fez aquilo que nós não gostamos nos jogadores de campo, que é estar em último e sair a jogar, não é? O Arnaldo e o Pedro Costa estão num belíssimo momento. O Ricardinho fez um belíssimo jogo, mas de facto o Arnaldo e o Pedro Costa foram os jogadores mais importantes no volto face. Paulo Tavares vai mexer pela primeira vez na equipa. Gabri está ali já a aquecer junto da linha. O Benfica com claras dificuldades para sair a jogar. Pedro Costa agora bem a ganhar espaço do lado esquerdo. Pode ser o remate. Que grande remate. E que bela defesa também de Vítor Hugo, Francisco. O crescimento dentro da sua equipe. Atenção ao contra-ataque. Saída muito rápida da Fundação. E podia aqui ter acontecido o segundo golo. A Fundação não pode pressionar tanto. Boa defesa de Bebé. Agora a redimir-se daquele lance infeliz do início do jogo. E outra vez... Muito atento agora o guarda-redes do Benfica. Duas torres desta equipa da Fundação. Pedrinho. E agora um excelente remate. Com o Vítor Hugo muito sereno, diga-se passagem, durante o tempo todo até agora. É um guarda-redes muito experiente. Sim, a fazer o que tem que ser feito. Concentrado e a estar no sítio certo. Pode ser o remate e o gol do Benfica. E está feito o golo do Benfica, mas não. O árbitro assinala ali uma infração. O que é que o árbitro assinala? Penso que o golo não vai ser validado. Vamos ter certamente a oportunidade para rever este lance e cartão vermelho. Para Mide. Eu confesso que não me apercebi. Vai assinalar grande penalidade. É grande penalidade, mas o que é que será feito? Vamos então dissipar todas as dúvidas. É forçado. O Mide cai sobre a bola vai-lhe passar por baixo do braço, não é? O cartão amarelo aceitava-se, um vermelho direto. De facto, é um exagero. Ao Benfica e fazer gol. A Fundação vê-se privada então de um dos seus principais jogadores. Sim, mas isto não beneficia ao Benfica. Remate de Pedrinho, um golo. Um para o Benfica. Para a Fundação, os primeiros aplausos no Pavilhão da Luz. Sim, mas isso o Benfica não faz gol? Na grande penalidade. Qual era a vantagem que o Benfica retirava deste lance? Nenhuma. Porque o árbitro, o Benfica tinha feito gol na sequência da jogada. Não parece muito forçado o cartão vermelho. Com franqueza, parece-me muito forçado. Mas, é um problema de não entender o jogo, não entender a dinâmica do movimento. Tiago entrou para o lugar de Marinho para tentar então marcar este livro. Toma muito balanço. A concentração de Bebé na baliza. A bola ali dos 10 metros. Vai rematar de pé direito. Aí está o remate para a defesa, não muito difícil, de Bebé, porque o remate foi à figura. Quem vai executar este pontapé da linha dos 10 metros é o Pedrinho. Vai bater de pé direito. Toma muito balanço. Tem ali o Gabriel a tentar atrapalhar um pouco. Mas está muito concentrado. Parte nesta altura para a bola. Pode rematar. E que grande defesa de Vítor Hugo.
tem estado em muito bom nível o guarda-redes da Fundação. E era uma boa jogada, Francisco. É um movimento simples, mas muito bem feito. Marinho a jogar ali com Gabriel, pode ser o segundo. E não foi por muito desatenções, pouco. Desatenções da organização defensiva do Benfica. O Benfica quer chegar aos quartos de final da Taça de Portugal. Para isso tem de vencer hoje. Ricardinho está sozinho perante Vítor Hugo. Estava a fazer ali uma jogada que é típica. E atenção, Benfica agora, Ricardinho pode fazer o golo do Benfica. Uma jogada brilhante do número 10. Oferece autenticamente o golo a Pedrinho. Mas claramente o Benfica mais forte nesta segunda parte e a entrada do Ricardinho dinamizou completamente o Benfica. Grande remate do Ricardinho. E a tal meia distância que falávamos há pouco, o Ricardinho, para além de ser um jogador muito dotado tecnicamente, é um jogador que remata muito bem. A merecer o descanso, a merecer o descanso. É um excelente gol. Nada a dizer, é um excelente gol de um excelente jogador. Já pode descansar agora com consciência tranquila. Era muito difícil, muito complicado para o Vítor Hugo fazer melhor. O pormenor, é o pormenor do gênio, portanto que faz a diferença no jogo. Marinho é o que o Benfica está a perder sem falta de Arnaldo. Pode fazer o terceiro o Benfica. Tinha Zé Maria na direita. Rogério para Ricardinho. É sempre imprevisível o Ricardinho. Está a pedir a bola sozinho. Vamos ver como é que... E agora, atenção. O golo do Benfica. Terceiro golo do Benfica. Francisco, uma vez mais. Ali decisivo o Ricardinho a oferecer... A meter a bola no único sítio onde estava o golo. Porque o Vítor Hugo está muito bem posicionado. E o Ricardinho percebe que não consegue fazer golo. E coloca a bola na cabeça do Rogério, que é o único sítio onde dá para fazer gol. 3-1. O desequilíbrio no pormenor. 3-1, o Benfica agora com uma vantagem mais confortável. É quem fez a diferença no jogo, quem desequilibrou o jogo completamente. Remate de esquerda, direitinho à baliza de Bebé. A Fundação batida, a reduzir para 3-2. Temos jogo, Francisco. No futsal é assim. A Fundação é uma equipa forte, equilibrada. O Benfica dá um espaço e a Fundação reduz. Ele não vê partir a bola, é um facto. Tem o Pedro Costa na frente. O relógio joga contra a Fundação. Pedro Costa, uma jogada individual. Tem Ricardinho ao segundo poste. E a bola a sair com força a mais. 13 segundos para o final do jogo. O Benfica agora a pressionar para não deixar que a Fundação remate à baliza. 8 segundos para o final. E a bola a parar aqui nos pés de Bebé. Final de jogo aqui no Pavilhão da Luz. O Benfica a vencer. Os adeptos vão para casa certamente muito mais satisfeitos. O Benfica vence por 3-2 com uma exibição de gala de Ricardinho.